Obrigada, vovô. Oh, que legal, hein? É... Bastante. Que bom. Ah, um biscoitinho. Ai, que bonitinho. Esse é pra pôr na árvore. Ai, Você que põe na sua graça. árvore o ano que vem. Olha que graça. Ela é no dedo. Deixa eu pôr naquela. Você não esquece de levar embora. Oh, Muito nossa. bem. Ficou Que lindo. lindo. Tem mais coisa? Mas, nossa. Acabou.